Museu do Piauí, sábado à tarde. Aqui acontecem duas exposições. Vamos saber quais são e o que elas propõem. As exposições ocupam dois andares do museu. No térreo, a exposição em montagem. A intenção aqui é fazer com que o público acompanhe os bastidores da concepção. Em um ambiente mais escuro, as projeções iluminam as salas, como no trabalho de Maria Ayahuasca, O Fogo Eterno. Outro trabalho que se utiliza das projeções é do casal de fotógrafos Lise Mariani e Gel Caroni. É um trabalho que fala bem um pouco da minha vida, do que eu estou vivendo, dessa crise do capital, da coisa do lixo, da sociedade de consumo. E eu, como estou morando no centro da cidade de Teresina, eu percebi essas desconstruções, esse lixo, e aí relacionei com a minha vida e estou fazendo esse trabalho que ainda está em processo, ainda não tem um nome. Imagens de carne crua projetavam no figurino branco do ator e bailarino José Reis. Era a projeção performance que tem trilha sonora original do músico Josh S., da banda piauiense Bode Preto. Na verdade, é uma projeção que foi pensada justamente para ser realizada aqui na oficina pelo Museu do Piauí. É interessante porque é um processo de criação que eu estou desenvolvendo a partir de um roteiro de um curta-metragem experimental que chama O Boi que Andava de Salto Alto. Eu tentei trazer o que o vídeo dela traz, que são imagens de carne sendo cortada, essa coisa bem de víscera mesmo, de sangue, de corpo, da essência que é a gente por dentro. Eu tentei trazer isso para o meu corpo, ver como que isso me despertaria. E aí deu no que a gente viu aqui hoje. A instalação de monóculos despertava curiosidade. A obra é de autoria do fotógrafo Josias Benedito. Eu estou participando dessa exposição com fotos que estão montadas nestes monólogos, para serem vistas como se via antigamente aquelas fotos turísticas, né? Então eu trabalho, sou um artista que trabalho com pintura, trabalho com vídeo e trabalho com fotografia. Uso a fotografia como meio, não uma coisa muito sofisticada. Então eu tiro fotos com o meu iPhone mesmo. E eu separei fotos que me dão a impressão de um impacto muito grande. A pessoa coloca aqui a foto no olho e, de repente, tem um impacto grande. Esse foi o objetivo. Ficou curioso com as imagens dos monóculos? A gente te mostra algumas. Convidado para ministrar uma oficina no museu, o fotógrafo cearense Solon Ribeiro também realizou trabalhos na exposição e montagem. Eu trabalho com material, que é um acervo de fotogramas de cinema, que são 30 mil fotogramas, faz o primeiro beijo do cinema, até os anos 60. O grosso da coleção dos anos 20 aos anos 60. E eu refaço isso em filme, né? Então faço uns filmes que é sobre o cinema. Esse último que eu estou apresentando aqui no museu é Perdeu a Memória e Matou o Cinema. É a história. É esse que a gente vê aqui. É esse que a gente está vendo. Que é a história de um sujeito, o Sagem,
que ele sabe que perdeu a memória, mas ele não sabe quem roubou a memória dele, se foi o cinema ou se foi algumas mulheres, mãe, filha, irmã, amante. E ele sai, aí então é a saga desse personagem na moto, à procura da memória. Ele passa por vários ambientes, teatro, matadouro, piscina, igreja. E nesses momentos ele vai tendo também essas alucinações dessas divas do cinema. Eu aproveitei três momentos atuais da arte, da mídia de internet e do movimento atual do Brasil. Então eu peguei fotos de manifestações, juntei com os resquícios das exposições anteriores e fiz um alumno wall desfragmentado, pegando toda essa nova retomada do filme, dos negativos e da questão da lumógrafa, criando vários fotógrafos novos. A exposição e montagem fica no Museu do Piauí até 22 de julho. No andar superior do museu temos a exposição das Promissões e Outros Percursos. Essa exposição aqui, de cima, ela é um pouquinho diferente. Ela se chama Das Promissões e Outros Percursos. E ela visa mapear alguns percursos, algumas poéticas de jovens criadores que estão, assim, iniciando o seu trabalho. Para isso, eu chamei alguns outros não tão jovens, né, como por exemplo, a Fran Castelo Branco, Gabriel Arcanjo, para fazer um diálogo ou até mesmo um choque. Outros trabalhos chamam a atenção para a cidade, como o mapeamento de Teresina feito pelo coletivo Mais Movimento. E assim continua o passeio pelas artes visuais de Teresina. À vista, trabalhos que vão de Torquato Neto, Gabriel Arcanjo, Elon Constantino e muitos outros. Para quem quer conhecer um pouco da história das artes visuais do Piauí, todos os caminhos levam ao Museu do Piauí. A exposição das Promissões e Outros Percursos fica até 8 de agosto.